Bom, gente, esse é meu primeiro vídeo e eu quero mostrar para vocês por que a caixa d'água faz esse barulho e como resolver. Porque incomoda e eu tenho estudado sobre esse assunto para diminuir ou realmente conseguir tirar esse barulho aí, que é chato. Assim que eu conseguir, eu vou passar para vocês como eu resolvi esse problema, ok? Vai vendo aí.